Não, Bruno. Ai, ai! Ai, ai! Eita, que o ET passou em mim, rapaz. É, vou trazer o titado. É! Ih! Morri. Fui passar o bagulho do titado pra ela. Que viagem é essa, véi? Não, morri não. Deitei pra descansar, véi. É o quê? Lá no fio, pra você fazer XP, você tem que, tipo, puxar a hunt, velho. E tem que ter dano pra você conseguir fazer o bagulho no tempo correto. Filha da puta, velho. Nossa. Cura ele. A few moments later. Ah. Vai, sobe a escada. Nossa. Tá estranhando, velho. Tá sem sufoco nenhum, pô. Eita, porra. Tomei, filho. Agora eu vou morrer. Alguém clipa aí, velho. Deu tempo não, pô. Só fiz tomar fio e cair. Meu Deus, velho. Morri. But my mom. Next to me, love. Barões da Pisadinha. Barões da Pisadinha me matou, cara. Incrível. Kurde, wylało, nie będzie. Oj. Aj, Bohasia, mano. Kurwa! Biegajcie. Ja pierdolę. Nej. Jag har tv-tong!
10, 11, 12, 13 pessoas na Warzone. Fica fofinho. Nossa, morri, velho. Sério? Caralho, viado. Fudi, velho. Errado? Onde vocês estão? Pra cima, pra cima. Segura, segura de novo. Nossa. Mano, bota full, bate uma cara com ele. Não, deixa lá. Tá pra direita aqui. Calma aí, cheio prismático aqui. Minha tela abriu e fechou, gente. Caraca, eu morri, eu morri, eu morri, eu morri, eu morri. Lá na direita ali que é uma escadinha pra você subir. Não, fora, fora. Como é que tá assado aqui? Ai meu Deus, agora eu vou morrer. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Morri. Puta que pariu! Fica aí, buraco. Tô morto. Tô morto, tô morto. Então, bati uma food. Bati outra. Quando eu mais precisei de você, você está caralho. Sempre pra me socorrer e pra me Pablo, fazer sorrir. Deus, foi Pablo. Meu melhor amigo até aqui. Ah, não, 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 não. Eu dei uma diagonal ali, fodeu. Eu tô puxando a bruxa antes de parar na box. Porra, a bruxa ocupa o lugar dos bichos mirim. Porra! Ah, cara. Olha, Luzip, tá dando ruim, mano. Tá puxando as bruxas antes de parar na box, os bichos mirim tá ficando pra fora, velho. A few moments later. Ó, falaram que dropou bag agora. Se é verdade ou mentira. Dropou bag. Bag dropou. Eu vi. Mas eu só não sei se sou eu. Não sei. Mas é algum bicho aqui. Pera aí, dropou bag mesmo. Caralho, doido. É. Cadê a bag, porra? Eu não vi de que bicho foi, eu só de bag design. Não, vi aqui mesmo. Aqui, achei. Porra, é Soul Shanks. É isso. Foi eu, peguei, pô. Coloca. Falei que tinha. Todo mundo abriu já? Vai que tem outro aí também. Vai que tem a terceira. Pelo amor de Deus. Aí eu vou tiltar, véi. Tiltar não, velho. Já tem mais. Cadê? Colocou aí na tua? Coloquei. Cadê? Quer ver? Segue a calma. Qual que é a sua live? Ele mandou ali. Live dele. Pode puxar? Pode. Vem fodendo, velho. Ele pegou mesmo dois. Nossa, ele pegou assim. Chama. É nóis que gosta de profit, de bag, rapaziada. Chama o Judi Leite. É isso. Velho. Pícale, jódate. En corto, ahí vamos a ver cómo va a sacar un chill, mano. El bow, mano, saqué bow. En corto.
Ei, cara!